Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Hoje falaremos um pouco sobre o império agropecuário da família Odebrecht. Você que ainda não nos acompanha, que ainda não é inscrito no canal, inscreva-se e ative o sino de notificações para não perder nenhum conteúdo novo. Quantos mil hectares possui a família Odebrecht? Aqui seguem algumas pistas sobre o império agropecuário de Emílio Alves Odebrecht, Marcelo Bahia Odebrecht e Maurício Bahia Odebrecht. Os dois primeiros foram pivôs de um dos mais conhecidos escândalos de corrupção na história do Brasil, sob investigação na Lava Jato. Mas a face territorial e agropecuária deste império costuma passar despercebida. Embora a empresa seja a quinta maior vendedora de touros do Brasil e tenha centenas de milhares de hectares, as propriedades da família dividem-se entre aquelas da Odebrecht Agroindustrial, renomeada para Ativos, e aquelas de outras empresas do grupo, em geral com a sigla EAO. Somente a EAO Empreendimentos Agropecuários e Obras possui um capital social de 250 milhões de reais. Ela é presidida por Emílio Odebrecht, mas quem cuida mais do setor é o filho Maurício, pouco mencionado nos escândalos de corrupção. No mercado da cana-de-açúcar, é muito comum as terras serem arrendadas. De qualquer forma, o controle territorial pelos usineiros é superlativo. O grupo Odebrecht chegou a explorar 450 mil hectares para plantar cana em São Paulo, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul e Goiás. A própria empresa informa possuir canaviais no entorno de unidades de conservação localizadas nestes quatro estados, como o Parque Nacional das Emas, em Goiás, desde 2001, um patrimônio natural da humanidade, e o Morro do Diabo, no extremo oeste paulista. Somente o plantio nessas áreas ultrapassaram 83 mil hectares. Foi em uma das fazendas da EAO, na Bahia, a Baviera, que a família se reuniu em 2017 para reduzir o capital social de uma das empresas de 299 milhões e 700 mil reais para 2 milhões e 700 mil reais. É lá que fica a sede da EAO Empreendimentos e da EAO Patrimonial Limitada, uma sociedade entre Marcelo, Maurício, Mônica e Márcia Bahia Odebrecht, com usufruto das ações para o casal Emílio e Regina Odebrecht.
Maurício Odebrecht cuida de um mercado onde as vacas são vendidas por milhões de reais. Somente uma delas, a Maharashtra 2, foi comprada por R$3.050.000 em 2016, numa sociedade entre a EAO Empreendimentos, o pecuarista Jaime Pinheiro e a Fazenda Guadalupe, de Pedro Noves, um dos delatores premiados da Lava Jato. Sede da EAO Empreendimentos Agropecuários, a Fazenda Boa Vista possui 17 mil hectares. Maurício Odebrecht pilota também, desde 2006, a Fazenda Reunidas Uberaba, na rodovia MG-427, com 1.200 hectares. Lá, ele cria gado Gir e Nelore. As informações sobre plantio de cana pela Ativos e suas antecessoras no grupo Odebrecht dão conta de utilização anual de até 450 mil hectares. Mas não fica clara a distribuição deste território. O que é certo é que cada uma das unidades possui algumas dezenas de milhares de hectares ou quase centenas de milhares de hectares à disposição. A usina Santa Luzia, em Nova Alvorada do Sul, Mato Grosso do Sul, possui cerca de 80 mil hectares plantados. Ainda no Mato Grosso do Sul, o Polo de Rio Brilhante planta cana em 31 mil hectares. Em Goiás, a Rio Claro Agroindustrial planta cana de açúcar em cerca de 48 mil hectares. Em Mato Grosso, segundo o relatório da empresa, somente em áreas localizadas em unidades de conservação, os canaviais somaram 80 mil hectares.